Quer substituir o filtro da sua máquina de lavar louça? Com estes passos, ficará pronto num instante. Do que é que precisa? Um filtro novo. Passo 1. Retirar o filtro antigo. Abra a máquina de lavar louça. Por baixo do cesto, o filtro está escondido sob uma tampa ou uma tampa de torção. Desaperta-a e retira o filtro da máquina de lavar louça. Passo 2. Colocar o novo filtro. Coloque o novo filtro no local onde estava o filtro antigo. De seguida, volta a colocar a tampa ou a tampa rotativa. Substituiu o filtro e a sua máquina de lavar louça está pronta a ser utilizada novamente.